E saiu o trampo O Poder é Nosso, uma colaboração aí com Godzilla com Marvel, mano. Olha só, mano, os super-heróis e as super-heroínas estão no movimento aí, certo? MC Luana, Jovem MK e Malcolm VL, mano. E eu colei lá nesse dia, esse react nem vai ser aqui, ele vai ser um pouco diferente. Porque eu colei direto lá na Godzilla no dia que eles fizeram lá a audição e eu tô podendo soltar esse conteúdo agora. Então se liga aí no react que o som ficou louco. Rolou, pai. Inimigos dançam, Wakanda, nós sempre avançamos. Mônica Rambeau, alta voltagem. São Wilson, coragem. Muda o clima, tempestade. Descendemos de majestades. É nosso poder, o poder é nosso. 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 Esse é o novo abri-alas. A nova geração. Heróis sem capas estão entre a gente. Heroínas sem capas estão entre a gente, ó, levando autoestima pra minha gente, tá? Agora a moda é quem segue a gente, porque o poder começa na mente. DJ Max nos beats, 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 beats. Oh, demais. E depois do som, lancei aquela perguntinha também, troquei aquela ideia direto com eles ali no estúdio, então pega a visão. Como vocês escreveram isso? Porque existe uma alternada, assim, nem sempre é um verso grande de um só, é, cada rima é um, tipo, manda uma rima, e uma rima, como vocês escreveram isso? Eu queria saber. Então, a gente interpretou, né? Quem escreveu foi o Coruja. Já tava. O Coruja no chão escreveu, nossa, e a gente interpretou a parada. Muito louco. Nossa, demais. Muito louco, né? Pra nós, assim, que nem ele fala, ele falou nas outras entrevistas, mas assim, o rap não tá acostumado, né? A interpretar letras de outros artistas. Sim, eu lembro. Então foi a primeira vez pra nós tudo, eu acredito eu, né? Então foi muito louco esse bagulho. Que da hora, o Coruja é monstro também. Sem contar que é uma letra muito complexa, né, mano? Pra interpretar assim, cortado ainda, foi foda. Com muitas referências. Agora a gente vai conversar depois. Deixa a parte mais difícil pra mim. Sabe demais, a parte do herói. O herói sem capa entre a gente, heroína sem capa entre a gente, bagulho. Repiou. É isso. Legal. Com relação a tudo, a gente realmente pôs a mão na massa, assim, é o que fez toda a diferença, saca? Não tinha uma escada, não tinha o maior, o menor, era todo mundo ali na mesma linha, tênue, saca? Então esse foi o principal parada. Na hora que a gente foi bem incluído mesmo, em todas as partes, né? Tanto quanto criar os looks na parada, tudo, mano, a gente foi bem incluído, bem... A gente gravou todo mundo no mesmo dia, junto. O Max ajudou nós a interpretar ali a parada, tá ligado? O Coruja mandou uma guia dele cantando pra nós entender, tá ligado? Foi muito foda e é muito grande, né? É muito grandioso. A gente vê de fora e depois tá dentro, né? É muito louco. E é isso.
É muito difícil a gente se enxergar como protagonista, seja dentro da música, seja na vida, ainda mais sendo artistas negros e periféricos. Então, foi um choque enxergar a nossa potência dentro do projeto, do que eu, como MC Lona, vou agregar eu num projeto desse. Então, tipo, foi muito gratificante, foi muito saudável, assim, de trabalhar muito tranquilo. E é isso, foi muito importante. Muito bom. Muito bom. Esse vídeo aqui, ele teve a colaboração aí com Sessão de Rap. Um grande salve aí, Vitor, moleque brabo aí, certo? Rolou junto lá e a gente desenvolve esse bagulho. Então siga lá no Instagram também, Sessão de Rap, @sessãoderap. E o barato é esse. Firmeza? Estamos saindo da caixa aí pra trazer uns reacts diferentes pra vocês aí, outros lugares também. Olha aí, mais uma ideia e mais um vídeo aí pra vocês. Firmeza? Essas são as nossas considerações aí. Se você curtiu tudo isso que aconteceu aqui, mano, deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho aí pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais aí que o movimento acontece. E vamos pra cima, que em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Por aqui, Guilherme 13, o motherfucker, todos os dias te mostrando música boa. É nóis.